Esse filhotinho? Vai pertinho, vai pertinho. Mãe, deixa dar ó. Espera que o pai te filme lá, pai. Ali, cara. Ô, cara. Vem, meu garoto. Aí, meu garoto, meu garoto. Viu? Opa! Ali, cara. Ali. Que bonito. Ai, vai pegar um. Tá ligado, comendo bergamota? Ali, amor. Ô, amor, ali. Comendo bergamota.
Ali, Gabi, esse aqui é filhotão? Ali, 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 Gabi. Pontinho. Ali, ali. Ali, Gabi, ali, Gabi, ali, Gabi. Ele se enxerga. Ó. Olha, cara, botou dentro da cama. Já liga. Olha ali. Apertando, apertando. Não der. Quem vai vir? Vai pertinho, vai pertinho. Na orelha. Ali, carinha, carinha. Ali, ó, a luzinha.